Bem-vindos à Arena do Iron Chef Brasil. Sou Fernanda Souza. Eu, Andressa Cabral. Prepare-se para acompanhar duelos épicos entre grandes chefes da gastronomia brasileira em uma disputa emocionante. De um lado, chefes que são grandes promessas da cozinha nacional, os chefes desafiantes. Do outro lado, mestres consagrados que conquistaram o mundo com suas formas únicas de cozinhar, os Iron Chefs. Para decidir quem vence cada disputa, nós temos uma dupla de jurados que são autoridades no mundo da gastronomia. Rosa Moraes e Lohan Suodô. A cada episódio, eles recebem uma visita especial para ajudar a definir quem fica com a vitória. Chefe, apresenta seu prato, por favor. Esse é um prato improvável. O pai retirante foi para São Paulo sem nada. E um ingrediente que está nesse prato, que é o mocotó, ele mudou a história da nossa família. E escolher cozinhar calda de mocotó, que foi o primeiro prato, e por muito tempo o único prato, não foi uma opção. E aí esse prato traz a nossa raiz, mas mostra também que a gente olha para o mundo. Eu vejo que a gastronomia é, além de você sustentar, além de você alimentar, além de você reunir pessoas, mas é também é comunicar, você é expressar a cultura de um povo, expressar a sua realidade, expressar quem você é. E a gente vai mostrar que a gastronomia brasileira não está entre as melhores do mundo por acaso, não. Eu vou começar a regressiva, chefe. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bom apetite.